gente, tudo bem? Vem comigo fazer uma slime na mesa. Não, eu não tô doida ainda. Vou usar um pote, tá? Não vou fazer na mesa, não. Que cor mais bonita. Ih, já tá virando uma slime, ó. Olha aqui, gente. Tá virando uma slime. Gente, assim ficou minha slime. Ela ficou com muito clique. Deu pra ouvir? Amei, ela ficou meio transparente, meio branca, né? Ó. Amei, gente, ó. Ficou um pouco colando na mão ainda, né, gente? Mas isso já para. Olha aqui.